time do Clube do Remo. Jogadores fizeram aquecimento. Quem vai ficar no banco de reservas vai se retirando. E os titulares já já vêm para entrar. Assim como a equipe do Amazonas Independente, representante lá de Santarém, o oeste do Pará. Cleiton? Diga lá, Matheus. Inclusive, vale a pena a gente explicar o porquê do Remo estar jogando de uniforme branco, que não é o principal da equipe azulina. O Amazonas só tem uniforme na cor escura para a partida. Então, dessa forma, para não haver uma confusão, o Remo vai jogar hoje com a camisa branca. O irmão mais velho sendo gentil, né? O irmão mais velho sendo gentil, jogando com uniforme 2. Você, portanto, torcedor azulino, que pode se estranhar, e o Matheus chamou atenção para isso logo na abertura aqui, mostrando o Clube do Remo com a camisa uniforme número 2, uniforme branco, e o Amazônia Independente, o sapo do Amazônia, que tem as cores preto, verde escuro, verde claro, branco. Mas só tem um uniforme, um jogo, e vem com esse uniforme, como disse o Matheus Miranda. Diga lá, Matheus. Inclusive, para quem gosta muito de uniforme de times, clubes, etc., vale a pena dar uma olhada no uniforme da Amazônia. Bem bonito. Cleiton. Diga lá, Alex. Vamos aproveitar que as equipes ainda não entraram, só para informar que a chuva deu uma apertadinha aqui. Então ainda não é aquela chuva muito forte, mas com o passar do tempo o gramado vai ficar bastante molhado. É isso. Assim, a bola fica mais rápida. A bola quica, escorrega, ganha velocidade muitas vezes. É mais trabalho para o goleiro e uma chance para os atacantes. Aí o trio de arbitragem. Todos da CBF, já já ficha técnica para você. E a gente nota pelas imagens que volta a chover no estádio do Pará, Maidão. Assim como ontem, Cleiton, o jogo entre o Paysandu e o Bragantino, choveu durante boa parte do primeiro tempo, da segunda etapa também, mas até o final da partida a chuva arrefeceu um pouco, então a tendência é de que hoje seja assim também. Muito bem, já já, portanto, as escalações, as equipes vão entrando. Aí o Clube do Remo vem de mãos dadas, o time azulino. Vem unido o time azulino, que hoje joga de branco diante de sua torcida. É o leão de Antônio Baena, de tantas tradições, tantas conquistas, dessa fiel, dessa torcida apaixonada, desse fenômeno azul que é a torcida azulina. A gente ainda vive os tempos da pandemia, por isso também cuidado, todo o protocolo sanitário. É a primeira rodada só do Campeonato Paraense do Pará 2022. Vai começar a cerimônia de abertura do jogo. Vem o trio, acta do jogo. A senhora Elaine da Silva Melo, acta CBF, pega a bola da partida, se dirige com seus assistentes, vai para o centro do gramado. Ela se posiciona ali no momento em que você vê o time azulino pronto para entrar dentro das quatro linhas, trazendo essa faixa, hashtag We Remember. Uma campanha anual, Cleiton, promovida pela CONIV, o Congresso Judaico Mundial, e o Congresso Judaico Latino-Americano, em recordação às vítimas do Holocausto. Histórias que a humanidade viveu que não podem ser esquecidas para que não se repitam jamais. E aí o time do Amazonas Independente, já no gramado do Bairão. E o Remo vem trazendo essa belíssima mensagem, essa campanha. We Remember, nós lembramos. Jogador também, apesar de toda a experiência, enfrenta mais uma estreia, mais uma competição, um novo capítulo da história individual. A chuva aperta, a chuva engrossa, no Bairão. Aí os responsáveis por conduzir a partida do ponto de vista da arbitragem. Todos posicionados para execuções dos hinos nacional e o hino do estado do Pará. Começamos pelo hino nacional. Música.
Portanto, o hino do estado do Pará, antes, o hino nacional. Vamos para as escalações e começamos pelo time anfitrião, o dono da casa, o Baianão, o clube do Remo, vem para campo, começando com o futebol de 1, Vinícius, 2, Ricardo Luz, 3, Daniel Felipe, 4, Marlon, é o capitão, meia dúzia pela esquerda, Paulo Henrique, vem para o campo, tem 5, Anderson Soa, 8, Bingo, 10, Eric Flores, 7, Bruno Alves, 11, Holt, 9, Brenner, técnico Paulo Bonamigo, esse é o time do Clube do Remo para a estreia no Parazão. Vamos para a equipe do Amazônia. Na tela para você, goleiro André Maia com a 12, 2 Márcio, André Gaia, 2 Márcio, 3 Paulo Pontes, 4 Robinho, 6 Jussaro, meio campo tem 5 Juninho, 7 Ed Kleber, 8 Rosivan, 10 Juninho Silva, 11 Adalto e 9 Palhoça, o técnico é Matheus Lima. E o trio de arbitragem para essa partida, nós temos a árbitra Elaine da Silva Melo, árbitro assistente número 1, Diego Nascimento Lopes, e árbitro assistente número 2, Rafael Ferreira Vieira, o trio da CBF e a quarta árbitra, Gleica Oliveira Pinheiro, da Federação Paraense de Futebol. Vai subir a moedinha. Quem ganhou? Pelo menos na moedinha. Escolheu, é que ficou para escolher. Ela se dirigiu então ao capitão Azulino, diga lá, Alex. Eu tô aqui ao lado do técnico Paulo Bonamigo, que vem para a terceira era, Paulo Bonamigo, do Clube do Remo. Queria que você falasse sobre isso, esse terceiro, esse novo desafio que você tem à frente do Clube do Remo, uma equipe que você é muito identificado, e também das duas ausências, o Felipe Getós e o Elton, que foram jogadores que você utilizou como titulares no último amistoso. Eu feliz pelo retorno, agora com presença de torcedor, porque eu fiquei uma temporada, foi 11 meses aí, o ano passado não consegui tudo dentro do estádio, enfim. Duas peças importantes dentro da equipe, nós estamos numa fase de construção, temos que ir crescendo dentro do campeonato e motivar quem está entrando. Ainda temos atletas um pouco heterogêneos em termos de preparação física, mas vamos usar o jogo como uma forma de preparar e entrosar cada vez mais a equipe. Agradecendo o técnico Paulo Bonamigo, tem 2 acessos comandando o Remo, vai em busca do primeiro título. Agora estou aqui com o técnico Matheus Lima, que tem um desafio diferente agora. Conquistou a segundinha, logo com 7 meses de fundação. Agora no 8º mês de fundação do Amazônia Independente, vem uma Série A pela frente. Queria que você falasse do tamanho desse desafio. Primeiramente, boa noite.
É um sentimento, primeiramente, de felicidade, porque você sonhou e hoje está projetando tudo aquilo que foi construído atrás, na cama de hospital com meu pai, né, onde ele teve a ideia. E a gente está com uma expectativa boa, positiva, de dar continuidade à caminhada vitoriosa que o Amazônia teve na segunda divisão. Então trabalhamos muito para isso, respeitando a equipe do Clube do Remo, a torcida maravilhosa que tem, mas vamos fazer um grande jogo em busca da vitória. Agradecendo ao técnico Matheus Lima, volto com você, Cleiton César. E a outra curiosidade dessa partida. De um lado, já falamos aqui da história do Clube do Remo e da estreia da equipe do Amazônia, e o técnico Paulo Bonamigo tem muita estrada, e o Matheus Lima escrevendo a sua história, começando, já tem aí pouca experiência, vai ganhar mais ao longo da sua carreira. Você viu os jogadores ali fazendo a sua oração, se preparando, cada um a sua maneira se prepara para o início da partida. E é o Amazônia Independente que vai saindo jogando. Você vê com a bola ali o Júnior Silva, este é o Pingo, aí o zagueiro Robinho, da Amazônia Independente, também fazendo a sua oração. Que seja um jogo tranquilo, jogado, na bola, bem disputado, com lealdade, com respeito ao adversário. Aí o Eric Flores, que veste a camisa 10 do Clube do Remo, faz um sinal ali para alguém, está tudo certo, tudo prontinho. A chuva continua neste inferno amazônico. É o jogo que fecha a primeira rodada do torneio Pampará Paraense de Futebol 2022, na sua versão masculina. Nós transmitimos a final, os dois jogos, segundo o novo WA, entre o Clube do Remo e Gavião e KTG, o Remo campeão paraense do futebol feminino, temporada 2021. E já começou o Campeonato Paraense. Muita expectativa para a bola rolar, para a estreia de Clube do Remo e Amazônia na competição. Apita, árbitra Elaine da Silva Melo. Bola rolando para a estreia de Remo e Amazônia. O Amazônia que tenta sair, carregando a bola ali, vai de Kleber. Faz o toque do meio, buscando ali o Juninho. Ele abre na esquerda. Tenta descer pela primeira vez a equipe do Sapo da Amazônia. Bola na frente, bola no comando, vai chegando com velocidade. Toque para a área. Ed Kleber manda para fora. Chegou com menos de 30 segundos a equipe do Amazônia, tentando ali assustar o goleiro Vinícius. Bola para fora. Aí de novo o lance para você. O cruzamento, o Ed Kleber chegava, mas a marcação ali do Daniel Felipe em cima dele, atrapalhando, e a bola para fora. Como falei no pré-jogo, Cleiton, mas olha, uma equipe com características ofensivas e mostrou isso com menos de 30 segundos de jogo. E o Remo rifou a bola, lançada, bola comprida, esticada. Responde ali pelo Amazônia, o Márcio. Bola para frente, a bola vai ficar com a defesa azulina. Marlon faz o toque na direita lá para Ricardo Luz. Ele tenta descer também, tenta avançar. Vai se projetando agora no clube do Remo. Toque errado, recupera a equipe da Amazônia. Já vai puxando a bola aí o Júnior Silva. Vai carregando, faz o toque para dentro. Ficou fácil com o Júnior Azulino recuperar a posse de bola. Nesse início de partida, o Maranhão. Aí o zagueiro Daniel Felipe. Na esquerda, ali o Marco. Aí já demorou o clube do Remo no setor defensivo. Aí o Daniel Felipe, faz o passe ali pro Ricardo, pressionado ali por dois. Aí o Juninho briga, tenta chegar por ali o Palhoça. Primeira posse de bola, o clube do Remo vai trabalhando ali. O Anderson Shoa. No fim do jogo, nós vamos eleger aqui o craque da partida. Craque máxima, novidade dessa temporada. A máxima que é a maior empresa de segurança eletrônica do estado do Pará. Obrigado, uma das novidades dessa temporada 2022, aqui nas transmissões da TV do Portal Cultura. Tenta sair do campo defensivo a equipe da Amazônia, Juninho. Ele faz o toque na direita ali para a chegada do Márcio. Bola do meio, Ed Kleber. Abertura, boa abertura na esquerda. A bola estava escapando, saiu pela linha lateral e arremesso para o time do Baianão. Aí o banco de reservas do Clube do Remo. Remo tem o Iago Daru, goleiro,
Ramone, Kevin, essa turma toda aí, caso técnico Paulo Goramigo queira mexer na equipe. Aí vem o clube do Remo, a tentativa no meio. Acredito que não houve nada. A árbitra do jogo, Elane da Silva Belo, mandou seguir. Aí o Remo, pela direita. Bola recuada lá atrás. Anderson Shoa, bola tocada ali para o zagueiro Daniel Felipe, Marlon. Ele vem avançando, carregando a bola, procurando uma enfiada ali no ataque. Acabou fazendo o bloco errado, recupera o Amazônia. Ed Kleber. A marcação ali do Eric Flores. É a falta marcada. Falta do Eric, do Ed Kleber. Para a cobrança, o zagueiro Paulo Ponte. Diga lá, Matheus. No momento que a gente vê o banco da equipe do Amazônia. Você acompanha também os jogadores à disposição do técnico Matheus Lima. Jogadores que estão aí no banco de reserva. Foi mostrado ainda há pouco o banco de reservas do Remo. Opções, pelo menos, no aspecto quantitativo, não vão faltar para o Paulo Bonamigo. Afinal, o Remo é o elenco mais numeroso do Campeonato Paraense. São mais de 30 jogadores no plantel. Olha, você internauta, acesse o www.portalcultura.com.br e dê a sua sugestão. Como você deve chamar o mascote do Paração 2022? O mascote é um operador inspirado e iluminado. Olha o Remo chegando pela esquerda, levantamento para a área. Tira para ninguém, a sobra fica. Olha o Remo chegando, chute, a bola bate ali na zaga. Aí está em Juninho Silva tentando afastar o perigo ali da zaga do time do Amazonas. Briga o clube do Remo, pela direita. Bruno Alves levanta a bola para a área. Houve desvio ali, é escanteio, primeiro do jogo. Aos 4 minutos e meio, o Remo tentou cruzamento pela direita, acabou ganhando o escanteio. Vamos para a cobrança. A bola levantada na grande área. Subiu de cabeça o Anderson Shoa. Bola para a linha de fundo. É só tiro de meta para o Amazônia Independente. De novo o lance para você. A bola levantada. A subida ali do Anderson Shoa acabou mandando para a linha de fundo. Pampará Parazão 2022. Somos todos o mesmo time. Primeira Unipaz de Belém. É o governo do Pará produzindo cidadania e oportunidades. Passamos de 5 minutos do primeiro tempo, 0 para o Remo, 0 para o Amazônia Independente. Aí o Anderson Shoa, bola lá atrás com o zagueiro Daniel Felipe. Tenta avançar pela direita mais uma vez o clube do Remo. A bola do Pingo lá na frente. Torcida fica na bronca, mas marcado apenas um tiro de meta para o time do Amazônia. E mais uma tentativa do clube do Remo lá pelo setor direito. De novo lance para você. Houve alguma falta ali, alguma coisa, alguma reclamação? Matheus. Para mim foi falta, mas fora da área. Foi muito próximo da linha que compõe a grande área, mas fora dela. Em frente ao assistente, árbitro assistente, árbitro também acompanhando ali, e achou que não houve nada, segue o jogo. Agora é o campo defensivo, o Amazônia, o sapo doido. É o duelo do Leão Azul contra o sapo doido. Domingo tem clássico pelo Campeonato Paraense, você fique ligado, porque tem transmissão para você de Tuna Luz, o Brasileiro e Paysandu Esporte Clube. Jogo 9:30 da manhã, lá no Souza, transmissão exclusiva da TV Portal Cultura. E à tarde, também, Remo e Paragominas. 4 da tarde esse jogo, nós tivemos... Já a gente passa a rodada para você que não acompanhou a falta pelo Amazônia, sentiu a língua de Kleber, voltou a cair. O Eric Flores reclama ali com a árbitra, diz, não foi bem assim, mas teve aquele negócio lá, mas está marcada a falta aí. Pode ser uma boa chance para a equipe do Amazônia Independente. Já parece que está tudo bem com o Ed Kleber ali, já está de pé. Aí o detalhe, mata mais uma vez o lance. O Ed Kleber domina. Acaba sofrendo a carga ali por trás.
É o Juninho Silva quem vai para a cobrança. Essa câmera mostra aí um ângulo muito interessante e legal. Você vê o goleiro Vinícius ali orientando a sua defesa. São três na barriga do clube do Remo. Vai para a batida do Amazônia. Falta cobrada, defendeu Vinícius. A bola no centro ali ficou fácil para o goleiro azulino. Já sai jogando pela esquerda. Bola sai pela linha lateral, é arremesso para a equipe do clube do Remo. Marlon. Daniel Felipe. Ricardo Luz. Ele tem o Pingo ali, tem também o Ronald. Inverte o jogo para a esquerda, o time azulino. Marlon, bom passe, achando o Ronald por ali, tentou bater no adversário, atingiu ali o zagueiro Paulo Ponte, e a bola saiu pela linha de fundo. Os jogadores pedem com razão o escanteio. Você vê de novo o lance, como o Ronald emenda de pé esquerdo, um chute forte, houve desvio. A bola claramente desviando o defensor da Amazônia, mas foi dado no tiro de meta. Fora isso, o segundo passe que o Marlon consegue encaixar no meio da defesa da Amazônia vai ser um trunfo muito usado pelo Remo na temporada. O Marlon jogando de zagueiro para fazer essa saída de bola da equipe azulina. Vai avançando ali o Brenner para cima do zagueiro. A bola colocada para frente, vem o time da Amazônia independente com o Márcio pela direita. Vai para cima, tenta a linha de fundo. Acaba cercado ali pelos jogadores do clube do Remo. Ele faz o cruzamento, a bola desvia. Ali no volante Anderson Uchoa. E vai para a linha de fundo, escanteio para o Amazônia Independente pela direita. Primeiro escanteio para o time visitante. Aí o Vinícius orienta a marcação do setor defensivo. Pede atenção ali, vai para a cobrança o Márcio. Passamos de 10 minutos, bola levantada para a grande área, de cabeça, o cabeceio fraco, a bola sobrou para o Vinícius, sem susto para o goleiro azulino. E já tenta ligar o contra-ataque, a bola esticada, correu demais, não deu para o Rond. Passamos de 10 minutos e meio, já deu para passar toda a expectativa da estreia para as equipes. Que fase estamos no jogo agora, Matheus Miranda? Uma fase de estudos ainda, mas os dois times buscam o ataque. Já são 5 finalizações no jogo, o Amazônia acertou 2 vezes o gol do goleiro Vinícius. O Remo ainda não acertou o gol da Amazônia, mas já rodeou a área da equipe visitante. Por enquanto o jogo corresponde àquilo que a gente imaginava, os dois times buscando ataque, buscando o gol. Cleiton, apesar do Remo ter se safado nessa jogada de bola parada do Amazônia, é importante a gente ver como a equipe vai se comportar no aspecto defensivo. Daqui a pouco eu comparo. Olha o passe do Massara, a chegada da Amazônia com perigo, chute pro gol, Vinícius faz a defesa, pega firme, não solta. Essa boa chegada do time do Amazônia, um ataque com velocidade, e defendeu o goleiro azulino mais uma vez. O passe do Massara buscando ali pela esquerda o Adalton. E aí, uma falta. A falta do Márcio ali em cima do Ronald. Aí a árbitra Elane da Silva Melo, árbitra CBF. Leilão. Diga lá, Alex Ferreira. O Massara, que fez essa finalização agora, alguns torcedores que podem ter acompanhado a final da segundinha, podem estar estranhando, porque é o mesmo Eric Vieira. O Eric Vieira, que era chamado de Eric Vieira na final da segundinha, veio hoje na escalação com o Massara, mas o Massara é o Eric Vieira, só para a gente esclarecer. Obrigado pela informação aí, Alex Ferreira. Massara, ele que era sincero. Treito para ser penado, qual é melhor? Não tem diferença, não tem diferença. Olha só o Remo chegando, a bola levantada ali pelo Paulo Henrique. De cabeça, o Remo tenta pela direita, chegava por ali o Bruno Alves. Vem o lateral, o time azulino. Aí no detalhe o Bruno, pediu bola, recebeu a marcação ali do Massaro. E a bola para a linha lateral, é arremesso mais um para a cobrança de Ricardo Luz.
bola levantada para a grande área. A tentativa do Brenner tira a zaga do Sapo da Amazônia. Eric Flores, um bate-rebate, a bola sobra ali para o Ed Kleber. Já perde a posse de bola, recupera o time azulino. Anderson Shoa. Vai trabalhando no setor defensivo do time azulino. Quero fazer um convite para você, torcedor, acompanhar também. Nós teremos no sábado, às 4 da tarde, Campeonato Baiano. E transmitiremos o jogo da TV é Bahia, Jacuipense e Vitória. Nesse trabalho, nessa parceria com a TVE da Bahia, que também retransmite jogos do Campeonato Paraense lá com os irmãos goianos. Não é, ó rei? E o Remo vem pela direita. Ricardo Luz experimentou o cruzamento, desvio! Pega o goleiro André! Na primeira chegada mais ofensiva do clube do Remo, a bola levantada pela direita. O cabeceio saiu fraco, pegou o goleiro André. De novo o lance para você. Ali como caiu bem o goleiro André para fazer a defesa nessa chegada azulina. Aí vem o time da Amazônia para cima do Leão. Leão se defende. Vai fechando ali a retaguarda. Bola no meio. Sobrou para a chegada do Rosivan. Bateu para fora. Pampará, Parazão 2022. Somos todos o mesmo time. A maior fabricante de cabos elétricos da América Latina é do Pará. Todos os minutos e meio, 0 para o Clube do Remo, 0 para a Amazônia. Você internauta, participe, venha com a gente, mande a sua mensagem. Tem também a sugestão para o mascote do campeonato. Bruno Alves, mais atrás, a Eco Pino faz o levantamento, não chegou o goleiro, bola para a linha de fundo, um lance esquisito, ali o rolo de baixinho, foi para o lance, a bola acabou saindo para a linha de fundo, é só tiro de meta pelo time do Amazônia. De novo, o Pino levanta a bola lá na segunda trave, o goleiro ficou pelo meio do caminho, mas não teve como dominar a bola, ali o Ronald, ficou difícil para ele. Aos 15 minutos de jogo, mais uma tentativa do Leão. Apesar de não ter conseguido concluir a jogada, ela nasceu novamente de um lançamento do Marlon do campo de defesa. Eu queria complementar aquele comentário sobre o comportamento defensivo do Remo nas bolas paradas. Era o ponto mais fraco da equipe azulina na era Paulo Bonamigo. Vamos ver como vai se comportar agora no decorrer da temporada. É, torcedor, é só a primeira rodada. Quem será? Qual será a equipe campeã? Qual será o jogador de revelação? Quem será o artilheiro? Quem será o melhor goleiro? Qual será? Alguma equipe surpreenderá nessa temporada? Tá tudo por acontecer, torcedor. Você acompanha tudo pela TV e pelo Portal Cultura. Aí o Remo tenta avançar no Leão. A bola tocada ali, mas chegou firme, o zagueiro Robinho ali. Ah, mas que não houve nada. Ficou fácil a bola para o goleiro André. Passamos de 16 minutos. O Remo pressiona a saída de bola do time da Amazônia. Juninho Silva veio buscar. Eric Flores carregou, recupera para o Remo. Aí Anderson Choa chegou por trás pegando ele ali, o Rosivan. Bola na direita. Aí vem o Bruno Alves. Acabou sofrendo ali a marcação, mas ganhou o lateral. A gente tá dando, mas que é para o Amazônia. Entra Eulene da Silva Melo. E assistente Rafael Ferreira Vieira acabaram marcando o lateral lá para o time do Amazônia, time visitante. E segue a chuva no estádio Bampará, Baianão. Já diminuiu, viu, Cleiton? Já esteve pior. E o gramado continua liso, né, Alex? Aquela coisa, agora às vezes. Pinga bem a velocidade, a falta tá marcada agora, hein? Tá sentindo ali o Márcio. Ele reclama, senta no gramado ali. De novo o lance, o domínio vai pra cima do Ronald. Quem chega dando o carrinho por ali fazendo a falta foi o Eric Flores. Aí no detalhe o Eric enxugando a água, o suor do rosto. E vai pra cobrança o time do Amazonas. Márcio faz o toque do meio. Aí o volante, Juninho. Ó, de novo, para o Juninho, a bola na esquerda, Juninho Silva.
Ela sai pela linha de fundo, é tiro de meta para o clube do Remo. Então nós lembramos para você, você que vai acompanhando, se integrando no Campeonato Paraense de Futebol, nós tivemos já em Tupiranga 4-1 no Caeté, jogo de ontem no Navegantão às 6 da tarde, também Águia e Tuna 1-1, jogo no Roseirão ontem às 8 da noite, Paysandu 3, Bragantino 1, na Curuzu ontem 9:30 da noite, hoje à tarde Castanhal 1-0 no Paragominas lá no Modelão, jogo às 3:30 da tarde. E ainda... será que teremos Tapajós e Independente? Vamos ter sim, dia 2 de fevereiro. 2 de fevereiro. Só no próximo mês, está pertinho. Olha, chegar é a falta agora do Bruno. Falta do Bruno Alves. O Massaro ali disse que não, não foi bem assim. Não, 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 negativo. De novo o lance. Então usam o braço, os dois usam o braço. Falta marcada. E bem marcada para mim. Quando o Alves toma a frente na jogada e é puxado pelo braço pelo defensor da equipe do Amazonas. Vamos para essa falta. 18 minutos, vamos chegando a 19 do primeiro tempo. Você vê o gol do goleiro André. E orientando também a sua equipe. Para a cobrança, o Bruno Alves. Congestionada ali a grande área. Vai Bruno, bola levantada. Subiu de cabeça. Quem? Eric, o chute pro gol! Do Remo! É de Brenner, torcedor! Para explodir em alegria o torcedor azulino em todo o Brasil e em todo o mundo. Na marca dos 19 minutos, Bruno Alves cobra falta de cabeça. Sobe ali o zagueiro Daniel Felipe. E Eric Flores de cabeça e Brenner coloca para o fundo da rede aos 19 minutos, abrindo o placar, fazendo o primeiro gol azulino. Para 2022, de novo na torcida, todos os ângulos e mais um, o gol do Brenner, aí no detalhe, a vibração do camisa 9 azulino, 1 para o clube do Remo, 0 para o Amazonas Independente, essa história desse jogo entre as duas equipes, começa a ser escrita, é o primeiro jogo, e entra para a história, e esse confronto começou com o gol do Clube do Remo, gol de Brenner. 19 minutos, é para responder o time da Amazônia. Recupera ali o Ricardo Luz, ele vira, manda a bola para frente. A bola fica com o zagueiro Robinho. Matheus Miranda sai na frente, o time azulino, 1 para o Clube do Remo, 0 para o Amazônia Independente. O de camisa 9, a gente está atento no jogo, o Brenner, que foi contratado justamente para isso no final. Nessa pré-temporada, não jogou os amistosos, ou seja, está fazendo a estreia na temporada 2022, marcando um gol importante, o primeiro do Remo na temporada, na bola parada ofensiva. Falava sobre a vulnerabilidade do Remo na era Paulo do Amigo, no aspecto defensivo, mas ofensivamente era um time forte também, se provou. Os comentários de Matheus Miranda, 21 minutos, torcedor. Remo 1, Amazônia 0. Anderson Shoa. Tem caminho, tem liberdade, faz o toque ali de lado. E é toque errado, recuperou o Juninho Silva pela equipe do Amazonas. Chegou firme no lance ali o Daniel Felipe, quatro mandou seguir. É o Remo tentando ligar o contra-ataque. Eric Flores já se recompõe a zaga do time do Amazonas. Agora comprida demais, não deu para o Bruno Alves. É tiro de meta para o time do Amazonas. Parazão Bampará 2022. Somos todos o mesmo time. Atacadão, certeza de pagar menos. Dois minutos, vamos chegando à metade do primeiro tempo, Remo 1, Amazônia 0. Falta marcada para o time do Leão. E você vê no detalhe, você
viu ali no detalhe o zagueiro Paulo Ponte cometeu a falta, e a falta agora que vai ser cobrada pelo clube do Remo é o zagueiro Marlon, que vai para a cobrança. Cleiton, detalhe, 13º gol no Campeonato Paraense, o 8º oriundo de bola parada. Tem sido uma alternativa muito utilizada pelas equipes esse início de Parazão. Aí, observação do Matheus Miranda. Vai para a cobrança o Marlon. Sinaliza lá para a grande área, bola levantada. Prêmio de cabeça, o gol vazio! Para fora! Chegou bem, goleiro saiu. Deixou o gol livre e o Remo ganha escanteio pelo lado direito. De novo o lance. Quem chegou para cabecear foi o zagueiro, na verdade, o Daniel Felipe. O grandalhão também é ele que se projetou. Aí, no detalhe, não foi o Brenner. Vai para a cobrança o Bruno Alves aqui pelo lado esquerdo do ataque azulino. Prepara o pé direito ali para levar essa bola lá para a grande área. Aí no detalhe para você, Bruno, bola levantada, de cabeça faz o corte ali o Robinho. Tenta partir em contra-ataque com velocidade a equipe da Amazônia. Aí o Ed Kleber acabou sofrendo a falta, falta marcada no campo de defesa. Então, diga lá, Alex Ferreira. Só agora deu para falar do Brenner, né? O jogo tá lá e cá, tá corrido. 27 anos, tido como a principal contratação do Remo na temporada. Estava no futebol japonês, mas se destacou em 2018 pelo Botafogo, quando jogou Série A, jogou o Libertadores também pela equipe carioca e foi o artilheiro da equipe naquele ano. O último ano que ele esteve jogando no Brasil foi em 2019 pelo Avaí, 3 gols marcados em 14 partidas. E as informações do Alex Ferreira, do autor do gol, até aqui, o gol da partida, o Brenner. Por falar em jogadores, eu pergunto para você, Matheus Miranda, 24 minutos, o Remo sente falta do G2 lesionado? Tanto do G2, nem tanto do Elton, por causa do gol do Brenner. Aliás, o Remo finalizou duas vezes certas ao gol, as duas finalizações foram justamente do Camisa 9. Mas penso que o G2 faz falta sim, apesar de ter sido um jogador contestado nas últimas temporadas, depois do complemento. Olha, o Remo vem com o Ronald, está isolado pelo lado esquerdo, chega ali o zagueiro, Paulo Ponte, a bola para a linha de fundo. Está dando cartão amarelo, falta marcada, falta um cartão amarelo para o Paulo. Aí o Paulo Ponte, zagueiro do Amazonas Independente, é divertido com um cartão amarelo. De novo, lance da falta, chegou ali para cima, derrubando o Ronald, cometendo a falta o Paulo Ponte. Só para complementar o comentário a respeito do G2, embora seja um jogador contestado pelo torcedor azulino, a gente sabe que tecnicamente ele pode entregar mais. 25,5. Aí o goleiro André orientando a sua defesa. Cleiton, eu confirmei aqui com a mesa, cartão amarelo do 3, Paulo Ponte mesmo. Obrigado, Alex. Vamos para a cobrança ali do Bruno. Dois homens na barreira. Bruno, pé direito na bola. Chegou o Anderson Show no meio do caminho, lá mandou-se para a linha de fundo. Teve um desvio, é novo escanteio para o clube do Remo. Mais uma chance para o Remo pelo lado esquerdo, Bruno Alves na cobrança. Aí o detalhe, camisa 7 para você, torcedor. Pé direito na bola, bola levantada, fechadinha, sai o goleiro André ali, afasta. E aí tenta partir com velocidade a equipe do Amazônia. Tenta descer com velocidade, a bola esticada lá no comando. A chance do Amazônia era por Ed Kleber, fica com ela o goleiro Vinícius. Domina a bola o Adalto. Faz o toque no meio, vai tentando encontrar espaços ali o time da Amazônia. O Remo cerca, retoma, Eric Flores. Uma tabelinha lá. Deu e devolveu. Tocou e recebeu de volta. Aí tocou errado. Recupera o Márcio pela equipe da Amazônia. E a ligação direta pela tapa. A bola esticada. Já subiu a bandeira nessa tentativa. Aí com camisa 9, Palhoça. Cleiton, fala um pouco sobre tática. Posição bem ajustada do camisa 9 da equipe do Amazônia. Você viu de novo. Em situação irregular. Sim, embora
posição bem ajustada. O Remo joga no 4-3-3, faz uma saída de 3 com o Anderson Shoa sendo esse meio campista responsável por ser o jogador do primeiro passe. Já o Amazonas se posiciona em 2 linhas de 4 com o Juninho Silva e o Paiosa sendo os jogadores mais adiantados, ficando mais próximos do gol do goleiro Vinícius. Aos 27 minutos e meio, a árbitra Elaine da Silva Melo para, porque o jogador do Amazonas sentiu ali o pé direito, tornozelo possivelmente, atendimento para ele. Parazão Bampará 2022, somos todos do mesmo time. DGA, pode confiar. E de novo para você o gol do clube do Remo. A bola disputada, o Eric Flores de cabeça e o Brenner para conferir, para guardar a bola no fundo da rede, fazendo 1-0 até aqui para o clube do Remo contra o Amazonas Independente. E a festa do Brenner, indicando ali a camisa número 9 dele. Leiton. Diga, Alex. Era o lateral direito, Márcio, que estava no chão sentindo. O atendimento entrou e acabou de deixar o gramado, mas já vai voltar. A informação do Alex Ferreira. E você, torcedor, vem com a gente, vem com a gente. É só a primeira rodada, tem muito campeonato pela frente, tem muita coisa para acontecer. Tem clássico na próxima rodada, Duna e Paysandu. Paragominas e Remo são jogos que você vai acompanhar pela TV Portal Cultura, os próximos jogos, né? Vem por do Remo, pela esquerda. Aí o Eric Flores faz o toque errado, recupera o time da Amazônia. 1-2 ali, o Juninho com o Palhoça, abertura na esquerda. Vem o Adalton, vai carregando o Amazônia. O passe errado ficou fácil ali pro corte do zagueiro Marlon. Mas o rebote é da Amazônia. Edi Kleber. Márcio recebe na direita. Tem espaço para fazer o cruzamento. A bola desvia ali dos jogadores azulinos. Edi Kleber de cabeça. Bola pelo alto. Os dois jogadores azulinos batendo cabeça. Marlon. Está aí o Marlon no detalhe. E o companheiro, mas está tudo bem com os dois. Se chocaram. Parece que foi o Anderson que chegou no lance. 29 minutos, quase 30 do primeiro tempo. Remo 1, Amazônia 0. Cleiton. Diga, Matheus. Falar com você ainda há pouco do Brenner. Foi um personagem que faltou na temporada passada para o Remo. O homem gol. Embora o Neto Pessoa tenha se destacado na Copa Verde, fez 9 gols na competição, foi o artilheiro do time no campeonato, um dos protagonistas do título, fez apenas 1 na Série B do Campeonato Brasileiro e com 10 gols na temporada foi artilheiro do time em 2021. Os torcedores vêm chegando para a transmissão. O pessoal do Marajó, do Oeste do Estado, do Sul do Pará, do Sudeste, do Nordeste, de todo o Pará, participando, acompanhando a transmissão da TV Portal Cultura. Já a informação do Alex Ferreira. O Remo no ataque. Acabou reclamando ali de uma falta o Brenner. Mas a falta, na verdade, reclamou de um toque do braço, né, Matheus? E a bola é para o time do Amazonas, segundo a arbitragem. Diga lá, Alex. Para completar a informação do Matheus, a Remo pode ganhar outro atacante, que é o Vanilson. Já tem pré-contrato assinado com o clube, mas ele está na Arábia Saudita, no futebol da Arábia Saudita, e não conseguiu, por enquanto, sair de lá. Ele foi um jogador que se destacou pelo Manaus na Série C no ano passado. Chegava o Amazonas pela direita com o Márcio. O goleiro Vinícius saiu para evitar o escanteio ali, a bola para fora. Agora saiu pela lateral ou pela linha de fundo? Me parece que pela lateral. E aí teremos arremesso. Não, escanteio mesmo, saiu pela linha de fundo. E aí vai para a cobrança o Márcio. Aí o goleiro Vinícius orientando a defesa. Márcio na cobrança, bola levantada, fechadinha para fora. Tiro de meta para o clube do Remo. Parazão Bampará 2022. Somos todos do mesmo time. Cliente Asped agora tem telemedicina. Chegamos a 32 minutos. Remo 1, Amazônia 0. Amazônia que tem um elenco jovem, bastante jovem, alguns atletas com alguma experiência no futebol, inclusive atuando com o Matheus Lima, é o caso do Juninho e do Andrei.
um time de faixa etária um pouco mais elevada, né, Matheus? Tem mais experiência, mais rodagem. Em campeonatos paraenses, inclusive, como o caso do goleiro Vinícius, do zagueiro Marlon, do volante Anderson Shoa, do próprio meio-campista Felipe Gedós, do Elton. Aí tenta criar alguma coisa o time do Amazonas Independente. Esse time que não tem nem um ano de fundação, torcedor. Em 8 meses de fundação, o time do Amazonas Independente conseguiu acesso. Já foi um grande feito. E faça a sua estreia e desejamos toda a sorte também. Tenhamos todas as equipes podendo dar o seu melhor em campo. Aí pressiona a saída de bola no time do Amazônia. O Remo tenta sair de trás ali. Pressiona o time do Amazônia. Ed Kleber chega. Tá valendo tudo. Cercado por 2 azulinos. Tem bola para linha de fundo, linha lateral. Arremesso para o time visitante. A cobrança, o Márcio. Faz o passe ali para o Rosivan. Mais atrás, aí o zagueiro Paulo Pontes. Robinho, Massara, vai girando bola para o time da Amazônia. Bola na frente, a tentativa ali com o Palhoça. Chega para tirar ali, tentando o Ricardo Luz. A sobra é do time da Amazônia. O chute totalmente longe. Direção muito errada, tiro de meta para o clube do Remo. Cleiton, você destacava a história recente do Amazônia. Por enquanto, jogo bem digno da equipe visitante. Foi a 8ª finalização da Amazônia na partida. Em nenhum momento recuou a equipe, buscou agredir o Remo, logicamente no bom sentido, incomodou a defesa azulina. Por enquanto, valoriza esse triunfo azulino por 1-0. E não sofreu sufoco em nenhum momento da partida. Aí o Remo tenta sair. Bola rifada, rifada tranquila, recuperação ali da posse de bola para o time da Amazônia. Márcio, vai avançando, Juninho Silva, o toque do Márcio, ele caiu, reclamou de falta, árbitro mandou seguir. Aí vem Ronald, dispara com velocidade pela esquerda, fica isolado também. Faz o toque mais atrás. O time azulino vai fazendo as triangulações ali, o clube do Remo. O Shoa. Mais abertura na direita ali para o Daniel Felipe. Rodrigo, Ricardo Luz. Bruno Alves. Vai sozinho, vai na vontade. Invadiu a grande área. Fez o breque. Belo corte no zagueiro. O toque para trás. Henrique Flores bateu. Pega o goleiro André. Trabalhou bem na força de vontade ali. O Bruno Alves entrou, acreditou, foi para cima do marcador, foi para cima ali do zagueiro. Robinho, deixou o Robinho no chão, encontrou o Eric Flores livre. Ele acabou batendo, teve um desvio no meio do caminho ali, o André pegou firme. O Remo chega com uma grande chance, mas não converte. 1 para o Remo, 0 para a Amazônia, Matheus. Pense que o Bruno Alves demorou um pouco para dar o passe para o Eric Flores. A partir do momento que ele deu a primeira finta, já era para ter dado o passe para o camisa 10 azulino, que acabou finalizando mais caro. Aí o Remo, bola na direita, de novo com o Bruno. É o Massara que está na marcação, bola levantada, a chegada, Ronald de cabeça. André, espalda. Boa espetada do clube do Remo no campo de ataque. E a bola vai saindo para a linha de fundo. Passando dos 36 minutos, de novo o lance. O Bruno levanta para a chegada do Ronald. Ele chega muito bem entre os zagueiros, de cabeça mergulha. E o André faz a defesa. Agora o Bruno Alves foi melhor. Acelerou o passe, Ronald atacou o espaço, cabeceou firme para o chão. Boa defesa do goleiro André. Podemos contabilizar. Isso, com assistência. Com certeza. É uma assistência. O passe do Bruno Alves, finalização também boa do Ronald, que é um jogador baixo, mas o André estava bem posicionado e fez uma importante defesa. Parazão Pampará 2022, somos todos do mesmo time. Reina Farma, mais cuidado, mais saúde. Tenta sair para o jogo o time do Amazônia. Bola recuada para o goleiro André. Sai trabalhando lá com o Robinho. Chega a marcação do Bruno. Ficou no sufoco ali. O Robinho conseguiu sair jogando. Como pressiona a série de bola do time do Amazônia. Aí o Massara. Faz o toque lá na esquerda. Buscando por ali o Palhoça.
trabalhava lá com o Adalto, na verdade. Aí você vê o volante, tentava o Juninho, insiste o Amazonas lá pela esquerda, vai para cima da marcação ali o Adalto, bola disputada, bola no chão, a bola sobra tranquila ali pro Daniel Felipe. Bate para frente o zagueiro azulino. Aí domina o Brenner, cercado por jogadores do Amazônia, tem um arremesso manual. Matheus Miranda. Cleiton, você falava sobre o Remo apertar a saída de bola do Amazônia. Vai ser um movimento que o torcedor azulino vai ver muito durante o Campeonato Paraense. Para quem pôde acompanhar os dois amistosos de pré-temporada que o Remo disputou, foi um movimento, uma estratégia que a equipe azulina utilizou muito. Por que adiantar a marcação? Porque dessa forma você consegue roubar a bola mais próximo do gol adversário. Consequentemente, você precisa de menos passes, menos toques, para conseguir uma finalização mais clara e, consequentemente, fazer um gol. Posso fazer um convite aqui, Matheus? Com certeza. Torcedor, vamos acompanhar domingo, Tuma e Paysandu, rodada dupla no domingo, 9:30 da manhã. Estaremos lá, eu, Matheus Raimundo, Alex Ferreira, acompanhando Tuma e Paysandu, 9:30 no Souza, no domingo. E Paragominas e Remo, com Valmir Rodrigues, comentários. Você, Matheus Miranda, está escalado para esse jogo, viu? E o Saulo Zaire na reportagem de Paragominas e Remo, 4 da tarde, nesta rodada dupla, quando você vê mais uma vez a chegada do Remo com Ronald de cabeça e a defesa do goleiro André. Cleiton falava sobre o desempenho do Amazônia no jogo. O Remo também faz uma partida razoável e agora consegue encontrar mais espaço na defesa do Amazônia. O Amazônia tenta criar a linha de Kleber, aqui na direita, o Zivan. Para ninguém é arremesso para o clube do Remo. E nesses jogos que você acompanha também pela TV Cultura, os jogos do Campeonato Baiano, repito para você aqui, Jacuipense e Vitória, 4 da tarde no sábado, pela TVE da Bahia. E no domingo, você vai acompanhar também, além da rodada dupla, Tuma e Paysandu, Paragominas e Remo, pelo Baiano, Juazeirense e Vitória da Conquista, às 6:30 da tarde no domingo, pela TVE Bahia. E também vai transmitir, no dia 2 de fevereiro, Bahia e UNIRB, NIRB, às 9:30 da noite, no dia 2 de fevereiro. Aí no detalhe, o Rosivan. De novo, a jogada. Chegava o Ronald ali. E a falta marcada. O Rosivan não gostou da marcação da falta, protestou, deu um soco na bola ali, mas a falta já foi cobrada. Olha a liberdade no meio que tem ali o Bingo. Faz abertura na direita, mas esperto ali de chegar o Adalton e coloca para mim no lateral. Para a cobrança, o Ricardo Luz. Faz o toque ali para o Brenner. Cercado, passe na direita. Ricardo faz o toque por baixo, a chegada azulina para trás. Eric Flores de calcanhar. De presente. Podia ser um bom ataque azulino e acabou o contra-ataque ali do time do Amazônia. Juninho Silva. Adalton chegou firme ali para fazer o corte. O zagueiro Daniel. E o Remo tenta responder. Eric Flores. Ronald pela esquerda. O Eric acaba marcado, cercado ali pelo zagueiro. O Robinho faz o toque na direita. Chega rasgando ali o Paulo Ponte. A bola vai sobrando pela linha lateral, aqui em arremesso para o time azulino, passando de 40 minutos do primeiro tempo. Está caído o Bruno Alves, vai receber atendimento. Matheus Miranda. Interessante notar naquela jogada que o Eric Flores não consegue a finalização, a entrada do Pingo na área do Amazônia. Pingo é esse volante que tem um pouco mais de liberdade de chegar ao campo ofensivo da equipe do Remo, enquanto o Anderson Shoa guarda um pouco mais a posição. Faltou um pouco mais de ímpeto ofensivo para os dois meio-campistas do Remo. A jogada poderia ter sido finalizada antes. Os comentários de Matheus Miranda, aos 40 minutos e meio, 1 para o time do Remo, 0 para a Amazônia. Pingo. Bola levantada na direita lá para o Ricardo Luz. Houve o corte do Adalto. É arremesso aí para o Ricardo Luz cobrar. Bruno Alves se apresenta. E a bola acabou sendo tocada ali para o Pingo. Para o Brenner, na verdade. Aí o Bruno Alves. Quase recupera a posse de bola. É o Amazônia. Não valorizou, perdeu. A bola é a Azulina. Marlon. Bom passe no meio, com liberdade ali, o Brenner, a enfiada de bola para a chegada do Bruno, pela direita, o toque, chegou o zagueiro Paulo Ponte, colocando pela linha de fundo, escanteio para o Remo pela direita.
é a jogada do Remo que tem mais funcionado no primeiro tempo, o Marlon sendo responsável por esse primeiro passo do campo de defesa até a bola chegar no Bruno Alves para tentar os cruzamentos. Você viu como o Eric Flores chegava, mas o corte do Paulo Ponte, um escanteio para o Bruno Alves cobrar pela direita aos 42:40. Pé direito na bola, bola levantada, sobrou na entrada da área, tira a zaga do Sapo da Amazônia. Ele chegou rasgando também ali o Anderson Ochoa. Aí um detalhe para você, na verdade, o Paulo Henrique. Aí quem chega mandando a bola para fora. 43 minutos, torcedor. Palazão Pampará 2022. Somos todos do mesmo time. Exa Mais, o seu futuro passa por aqui. Caminhamos para o fim da primeira etapa. Até aqui, um para o clube do Remo Zero, para a Amazônia. Faz a cobrança ali o Márcio. Bola rifada para frente. Ed Kleber não consegue domínio, corta, mas a bola sobra para o time visitante. A bola é disputada para todo lado. Acabou pegando a bola ali, sinalizando a arbitragem que é bola para o time do Amazônia Independente Futebol Clube. Vai para a cobrança ali o Márcio. 44, torcedor. Vamos a 48. 4 minutos de 3 minutos de acréscimo, na verdade. Parou bastante, parou algumas vezes para atendimento, jogadores caídos, machucados. E aí, mais 3 minutos, portanto, a jogada é 48, como informou Alex Ferreira. Ali que agora há pouco também foi dado o cartão amarelo para o camisa número 11 do clube do Remo, o Ronald. Cartão amarelo por... por Fabulex. Foi por reclamação. Por reclamação, cartão do Ronald. E a bola levantada acaba saindo para a linha de fundo. Vai para a cobrança o clube do Remo no fim do primeiro tempo. Já já os acréscimos e você vê os jogadores do aquecimento ali do time do clube do Remo. Aí no detalhe, goleiro André fez algumas importantes intervenções ali para evitar mais gols do time azulino. Bruno Alves vai para a cobrança. 45, torcedor. Bola levantada, bola viaja, tira a zaga. Juninho Silva responde de cabeça. Bola para todo lado, bola para o alto. Aí ela sobra para o Massara. Chegou firme dele ali, Bruno Alves. O Palhoça, quem estava por ali, o camiseta número 9, Palhoça, quem ajudava no setor defensivo e que acabou sofrendo a falta do Bruno. Você vê de novo o lance, como chegou forte o Bruno, chegou pesado o Bruno Alves. Falta cobrada. Tenta sair do campo defensivo o time da Amazônia. Perde por 1-0. Não criou muitos perigos para o goleiro Vinícius. O time da Amazônia tentando arriscar mais. Bola levantada. Mas domina o clube do Remo, vai recuperando a posse de bola. Disputa a bola ali, Palhoça. Ricardo Luz chega e coloca para fora. Já para remisso, Massara. Juninho Silva. No meio tentava ali o Juninho recuperar o clube do Remo. A bola aberta. Boa bola para o Ronald, com velocidade. Está aberta a zaga do Amazônia. Toque para a área. Chega o goleiro, o zagueiro Robinho ali. E a bola sai pela linha de fundo. Aí o goleiro André se jogou também no lance. De novo, a chegada do clube do Remo. Toque do Ronald para o Brenner na grande área, mas tentou evitar o escanteio. O André não conseguiu. Vamos chegando a 47, mais um minuto e alguns segundos para terminar este primeiro tempo. Vai Marlon para a cobrança. Prepara o pé esquerdo, bola levantada. Meio ali, acabou tirando a zaga. Reporte era o clube do Remo. Aí Marlon passou o Ronald, tentou dar ali o passe, errou.
E a bola tocada para a linha lateral. E arremesso para o Leão. Aí o Paulo Henrique para a cobrança. Bruno Alves tentava, chega para tirar dali o Ed Weber. Aí a sobra fica com o zagueiro Daniel Felipe. Trabalha pelo setor esquerdo, time azulino. Marlon, e a levantada. Já está carimbada essa levantada, o time do Amazonas esperto ali. Bola colocada para a linha lateral, Paulo Henrique. Boa bola para o Eric Flores. Faz o levantamento para a área, Massara de cabeça. A luta pela sobra ali do Adalton. Juninho Silva. Aí o Massara. Seu Rio ali, longa, longa, longa. Pedido para esticar a bola ali, o técnico Matheus Lima. Tentativa era com Palhoça. Correndo sério e arremesso lateral, 48, torcedor. A pita árbitra Elanda Silva Melo, dando o fim de jogo nessa primeira etapa de chuva. 1 para o clube do Remo, 0 para o Amazônia Independente. O Remo vai para o intervalo com vantagem. O Amazônia vai com esta derrota parcial até aqui. Alex Ferreira, a árbitra Elane da Silva Melo, coloca a bola no centro do gramado ali e a posse de bola é para o Remo nesta segunda etapa. Vai ser interessante notar como vai ser agora o comportamento tático do Amazônia na segunda etapa, porque o Matheus, em tese, coloca mais um volante, fica agora com 3 volantes na equipe, talvez libere mais um deles, provavelmente seja o Juninho, que tem características mais ofensivas, com o Adalto, o Palhoça e o Juninho sendo esses jogadores responsáveis pelo setor ofensivo da equipe visitante. Aí, no detalhe para você, o Dudu com a camisa 20 no lugar do Ed Kleber, que saiu com a 7. O Dudu também, que tem a sua rodagem aí pelo Campeonato Paranense, né? Pelo Independente, jogou no Remo também. Outro nome, quando a gente fala em Campeonato Paranense, te lembra do Dudu. Conhecido do torcedor. Apita a árbitra Elane da Silva Melo. Arca CBF, bola rolando para o segundo tempo de Clube do Remo e Amazônia. Foi bom. Diga lá, Alex. Só para complementar, o Dudu foi contratado agora. Não estava na campanha em que o Amazônia Independente foi campeão na Série B e chegou agora para disputar o Parazão. Tem gente chegando agora, tem gente voltando. Vocês têm que ter paciência com quem está voltando, viu? Depois de 3 anos de descanso. Vamos devagar, entrando no ritmo. Aí a bola lançada e quase cai aqui na câmera. Quase acerta a câmera da TV do Portal Cultura. 1 para o Remo, 0 para a Amazônia. Aí no detalhe o Ricardo Luz vai para a cobrança do arremesso lateral. Faz o toque, a bola sobra ali no meio. Para o volante Anderson Uchoa. Abertura na esquerda, buscando o Paulo Henrique. Bola para o Ronald. Chega a marcação, aperta, passou o Paulo Henrique. O toque para a área, ficou fácil ali para o Paulo Ponte fazer o corte. E aí o Remo insiste. Agora pela direita. Tenta recuperar a posse de bola o time do Amazônia. Falta marcada ali para o time do Amazônia. Em cima do Juninho Silva. Aí no detalhe a árbitra Elane da Silva Melo, da CBF. A árbitra vai bem, né? Já no jogo do Equador e Peru, o torcedor acompanhou mais cedo. Deu o que falar o árbitro de Equador e Brasil. Pelas eliminatórias da Copa. Mas aqui, até aqui, nenhum problema com a arbitragem, né, Matheus Miranda? Não comprometeu com o resultado do jogo, mas eu penso que no primeiro tempo houve algumas escolhas questionáveis que, por algum momento da primeira etapa, deixou os dois times invocados. Mas, por enquanto, o placar acaba sendo por mérito do Remo, não em função de erros e equívocos da arbitragem. Sobre o jogo da seleção, Cleiton, você lembra de um jogo que o goleiro foi expulso 2 vezes e não saiu de campo? O Alisson passou por essa situação hoje. Enfim, mas a árbitra Elane da Silva Melo tem 2 árbitros assistentes, o Luiz Gil, Nascimento Lopes e o Rafael Ferreira Vieira, é todo o trio. Muitas vezes cobra-se só o árbitro, né? É todo o trio, tem o VAR também, onde tem VAR, tudo isso. São as novidades do futebol. 2:25, está sempre o jogo do time da Amazônia, com Dudu a novidade para esse segundo tempo. A bola levantada, ligação direta para o ataque, acompanha ali o Paulo Henrique, tentativa do Márcio, a bola sai para a linha de fundo, é tiro de meta.
O campeonato tem três grupos: grupo A, grupo B, grupo C. Grupo A, Paysandu, Águia de Marabá, Amazônia, Independente, Paragominas. No grupo B, Ipiranga, Tumaluso, Tapajós e Bragantino. No grupo C, Castanhal, Independente, Remo e Caeté. São os três grupos do campeonato. E os times jogam os pontos. Enfrentam os times de outro grupo, né? Essa fase do campeonato. Tem a tentativa do clube do Remo ali de sair. A Amazônia é quem tem o arremesso lateral para a esquerda. Vai para a cobrança o Massara. Faz o toque ali do meio, Juninho. O volante Juninho faz a abertura, buscando ali para chegar no Adalto. Evitou a saída de bola, ficou sozinho, ficou isolado. Faz o toque ali para o Márcio. Recupera o time azulino. Paulo Henrique faz o corte. Sai errado ali o Eric Flores, tentou consertar. A bola sobra para o Bruno Alves. Fica sozinho, fica isolado pela direita o Bruno. Sentiu o Bruno. Sentiu o choque. Fica no chão, camisa 7 azulino, aos 4 minutos do segundo tempo. De novo, o lance por trás, a entrada e pela frente também. Fizeram um sanduíche ali do Bruno Alves. Você, torcedor, participe. É só o começo, é só a primeira rodada do campeonato. A próxima rodada tem sábado, dia 29, Caeté e Tapajós, no Diogão, 3h30. Tem Tumaluso e Paysandu, transmissão da TV Cultura, 9h30 lá no Souza. Bragantino e Águia de Marabás, 3h30 da tarde no Diogão. Amazônia Independente Castanhal, CT do Remo, 3h30 da tarde. E no Navegantão Independente e Itupiranga. Vamos transmitir também para você o jogo Paragominas e Remo, Tupi e Paysandu. São jogos do domingo, dia 30, rodada dupla, imperdível, torcedor. Imperdível. Tupi e Paysandu, 9h30 da manhã. E Paragominas e Remo, às 4 da tarde, nesta rodada dupla aqui no Parazão Bampará 2022. Passamos de 5 minutos do segundo tempo. Eu não tento avançar, ligação ali com o ataque. Aí o Brenner se livra da bola, se livra da marcação ali, tentou avançar, acabou desmarcado. Acabou desarmado, na verdade. Aí o Massara faz o recuo de bola para o goleiro André. Ele sai de novo com a camisa 6, Massara. Sozinho acabou deixando a bola em lateral para o clube do Remo. Vai Ricardo Luz, já cobrou. Pingo. Tentou fazer o toque ali para o Brenner. O pênalti do Amazônia, o sapo doido tenta ligar contra-ataque. Tentativa do Palhoça ali, chegou firme o zagueiro Marlon para mandar a bola lá para o outro lado. Ela sai em arremesso para o time do Amazônia. Arremesso cobrado. E a falta marcada para o time do Amazônia pela direita. Marlon reclama, o capitão azulino ali diz alguma coisa, protesta, mas a falta está marcada aos 6 minutos, embaixo da chuva, que não é forte, mas ela é contínua, mantém a bola lisa, o campo liso. Pesado também. Pesado. É mais físico. Vai para a cobrança o time do Amazônia Independente Futebol Clube. Vem o sapo da Amazônia. Vai para a cobrança o Márcio. Bola levantada, fechadinha, tira a zaga. Juninho Silva fica com rebote. O camisa 10. Ele faz o toque mais atrás ali para o Massara. Aí domina o Rosivan. A esticada na esquerda. Buscava o Juninho Silva. A bola bateu no Bruno Alves. Arremesso já cobrado. Adalto. Juninho, bom lance. Faz o drible, toca mais atrás. Aí o volante Juninho experimentou, bateu. Pega o goleiro Vinícius. Parazão Bampará 2022. Somos todos do mesmo time. Por você, o governo reduziu a criminalidade em 43%. Governo do Pará. Por todo o Pará. E
Remo vem com velocidade no contra-ataque, a bola esticada lá na esquerda para a chegada do Ronald. Acaba tirando por ali o Márcio. A bola sobra ainda no time azulino. Vai trabalhando pelo meio. Aí o volante Anderson Ochoa na esquerda. O Rodrigo. Paulo Henrique lá para a esquerda. Bola para frente para o Ronald. Arremesso. O Paulo Henrique vai para o lateral. A bola tocada para a grande área. Fica fácil ali para sair jogando o Juninho. Nosso grande agradecimento à Proterpa pela garantia do melhor sinal de transmissão dos jogos do Parazão. É um destaque dessa temporada. Quem não consegue sintonizar pela TV digital, o sinal da TV Cultura, acompanhe qualquer plataforma com qualidade. Esse trabalho é da Proterpa. Quinto Amazônia, partiu para o contra-ataque, Palhoça, abertura, chegada com perigo. Ali, do Márcio, experimentou, bateu forte, mandou para fora, mandou longe do gol do Vinícius. Uma chegada com velocidade do Amazônia, Independente. Chegou com perigo, a direção do chute, de novo o lance. É que foi muito errada, Matheus Miranda. A chance mais clara do Amazônia no jogo, uma roubada de bola no meio de campo. Pingo vacilou na jogada. A defesa do Remo estava com muitos espaços, mas acabou sendo mal finalizada pelo jogador do Amazônia. Mas, de qualquer maneira, principal oportunidade criada pela equipe visitante no jogo, a 30. Vamos chegando a 9 minutos e meio. E além da Proterpa também, registra aqui todo o empenho da equipe da TV e Portal Cultura. Sempre melhorar a transmissão para você em todos os aspectos. É um trabalho de equipe. Somos todos do mesmo time aqui também. Quase 10 minutos, 1 para o Remo, 0 para o Amazônia. O gol saiu aos 19 minutos do primeiro tempo. O Brenner e o Remo trabalha no campo defensivo. Aí tenta avançar o time azulino. A bola errada ali do Daniel Felipe. O Daniel Felipe cedeu a bola para a Amazônia. Também desprezentemente perdeu a posse de bola. Aí o Remo. Bruno Alves. Ricardo Luz. E a falta marcada ali para o time azulino. Rente ali no lateral. Pegaram o Pingo por ali. O Bruno se apresenta para essa cobrança. Ele aguarda a turma chegar para a grande área. Ele está sinalizando ali para o Daniel Felipe e para o Marlon subirem, Matheus. Esperar os homens grandes entrarem na área, né, Cleiton? Aí essa câmera mostrando o ângulo do gol do André. Se preocupa, orienta ali o seu setor defensivo. Bruno Alves, bola levantada para a grande área. Tem um toque para a linha lateral. O arremesso é pelo clube do Remo. Falava sobre os jogadores altos, mas a bola foi para um dos menores dentro da área, para o Pingo. Ricardo Luz. Mais um arremesso ali, buscando o Pingo. O Massara na marcação, reclama de o Massara, não concorda. Mas a posse de bola, segundo a arbitragem, é do clube do Remo. É de novo Ricardo Luz para a cobrança. 11 minutos e meio, o torcedor do Remo canta alto no estádio Pampará Bailão. Aí o arremesso para o time do Amazonas, já cobrado. Juninho Silva tenta partir com velocidade, dispara pela esquerda o Adalton. Com liberdade, está desarmada a defesa azulina. Vem Adalton, toque no meio. Demora muito o time do Amazonas, chegou Márcio, manda para fora. Foi dando tempo para o time do Remo se recompor, a defesa azulina se recompor. Essa chegada que poderia ter mais perigo, o time do Amazônia, Independente Futebol Clube. De qualquer forma, mais uma vez que o Amazônia conseguiu fazer uma transição rápida para o campo de ataque, conseguiu finalizar a jogada, faltou novamente eficiência para acertar o gol do Vinícius. Passamos dos 12 minutos. Saindo do setor defensivo, Remo com bola também esticada. Bruno Alves tentou a bola repartida, acaba sobrando para o time do Amazônia. Aí o goleiro André, aí o Dudu,
recebe, já devolve ali para o zagueiro Paulo Pontes. Recuo de bola para o André. Cobre, picão, bola para frente. A bola fica tranquila ali para o zagueiro Daniel Felipe. Toca de lado curtinho ali para o Ricardo Luz. Chegou o Massara para mandar para a linha lateral. Parazão do Pará 2022. Somos todos do mesmo time. A maior fabricante de cabos elétricos da América Latina é do Pará. Aí a bola para arremesso lateral e é para o Leandro Antônio Baena. Esse primeiro confronto entre as duas equipes. Ricardo Luz na cobrança. Daniel Felipe faz o toque no Rio. Chegaram ali, pegaram o bingo, a arbitragem mandou seguir, que não houve nada. Agora falta do Eric Flores, que não concorda também, reclama, mas arbitra em cima do lance, ele foi firme. Não, foi falta, a falta está marcada pelo time do Amazônia. Leiton. Diga lá, Alex Ferreira. Duas alterações no Remo, sai o artilheiro do dia até agora, o 9, Brenner, entra o 19, Luan, fazendo a estreia dele com a camisa do Remo, e sai o camisa número 8, Pingo, e entra o 16, Paulinho Pilari, que é remanescente da campanha na Série B e do título da Copa B. Já já também uma alteração no Amazonas Independente, eu já confirmo. E as mudanças, portanto, do clube do Remo, duas mudanças, Matheus Miranda. Paulo Coroa entra para dar um pouco mais de consciência defensiva no meio de campo do Remo. Pico foi desarmado duas vezes nesse segundo tempo e proporcionou oportunidades de ir para a Amazônia. Já a entrada do Luan no lugar do Brenner deve fazer com que o Bruno Alves jogue na função que é agora do camisa 9 e o Luan fique do lado do campo. Um detalhe para você, a alteração, a saída do Brenner e a entrada do Luan. Também o Paulinho Coroa no lugar do Pingo, são as novidades do time do Remo, então renovado no gás também, o técnico Paulo Bonamigo. Exatamente, o Remo não teve apenas uma queda física nesse início de segundo tempo, da virada do primeiro tempo para o início do segundo tempo, mas uma queda técnica também, nenhuma finalização azulina por enquanto na segunda etapa. Tentou o Paulinho na primeira participação dele, a bola sobra para o Dudu. Aí na tela para você, a confirmação da alteração, Brenner saindo para a entrada do Luan. Massara faz o toque ali no meio. Trabalhou o Juninho, girando bola, equipe da Amazônia. Juninho Silva, o zagueiro Robinho. De novo Juninho Silva. Robinho. Abriu na esquerda de primeiro, o Adalto vem no 2. A bola em cima da linha, não saiu segundo a arbitragem. É o Adalto e o Massara. Passou o Massara com liberdade por cruzamento. Bola para a área. Chega ali para tirar o Daniel Felipe. Mas teve liberdade ali pela esquerda, Matheus Miranda. Outra vez o Amazonas encontrando espaço na defesa azulina, mas pecando na hora da finalização da jogada. Então, tem história, tem tradição, tem tudo, mas futebol é jogado até os 90 minutos. É terminar o jogo, diga lá, Alex Ferreira. Operação no Amazonas, sai com camisa número 11, Adalto, e entra o 17, Herê, ele que tem 27 anos, chegou a atuar pelo Fonte Nova, estava no futebol mineiro. O Herê, portanto, no lugar do Adalto. Um detalhe para você, o camisa 17 do Amazônia Independente Futebol Clube, Matheus, mudança do Matheus Lima. Outros dos poucos jogadores que o Amazônia trouxe para o Campeonato Paraense, como falei anteriormente, na hora antes do jogo começar, o Amazônia Independente buscou uma intervenção da base, que foi campeão da segunda divisão. O Herê é uma das novidades nesse elenco. Tenta sair, tentava, o Remo é falta marcada. Evandro da Silva Mello acompanhando o lance ali. As proximidades, marcou a falta para o time azulino no campo defensivo. Não perca, hein, torcedor. Domingo, Dume Paissandu no Souza, 9:30 da manhã. Coloca esse espectador, hein, para acompanhar. Domingo, vai ter meio de campo? Vai ter meio de campo. Dume Paissandu, meio de campo é mais cedo, 9 horas. 9:30 a bola rola, Dume Paissandu. E à tarde para Minas e Remo, 4 da tarde, domingão recheado de futebol. E confirmado o jogo das 18h30 pela TVE Bahia, Juazeirense e Vitória da Conquista
Campeonato Baiano para você também acompanhar. Aí vem o time do Amazonas Independente. Lembrando para você que antes, no domingo, no sábado, tem o jogo Jacuipense e Vitória pela TV Bahia do Campeonato Baiano, para você acompanhar 4 da tarde aqui pela TV Cultura. E tentava chegar o time do Amazonas, recupera a posse de bola o Leão. Toque errado ali, recupera a posse de bola o Amazonas, a bola esticada, Daniel Felipe ali de cabeça afasta. Os jogadores vão errando mais passes também. Aí vem o Ere, vem pra cima. Ganha na velocidade, linha de fundo. Acompanhou o Ricardo Luz ali. A bola para a linha de fundo. É escanteio para o clube. Para o Amazonas Independente Futebol Clube. Você vê de novo o lance, a chegada ali do Ere. E corte do Ricardo Luz. Cedendo escanteio para o time do Amazonas Independente. A marca de 19, vamos chegando a 19 minutos do segundo tempo. Cobrança pelo lado esquerdo, bola levantada, fechadinha para fora. Se desespera a Rebalhosa pela oportunidade perdida. É tiro de meta de novo para o clube do Remo. A bola muito fechada ali na primeira trave. Subiu todo mundo ali, os 3 jogadores e o Bagoça acabou não tendo melhor sorte. Segue 1 para o clube do Remo, 0 para o Amazonas. O Amazonas que mudou taticamente nesse segundo tempo. No primeiro tempo eu estou com uma linha de 4, agora joga no 4-3-3, um esquema espelhado contra o Remo, com o Rosivan jogando pela direita, o Eri pela esquerda e o Palhoça como camisa 9 centralizado. Tenta avançar no clube do Remo. Palminho coroar, carregando a bola. Ganhou, tá valendo tudo. Paulinho, na entrada da área, bateu na trave. Era uma liberdade pro Paulinho, ele foi avançando. Aí no detalhe, experimentou e carimbou a trave esquerda do goleiro André. E ganhou o combate ali contra o Massara, deram liberdade. Cercado pelos jogadores do Amazonas e conseguiu fazer a finalização. Bola venenosa para a sorte do André, ela beijou a trave esquerda ali e saiu. Remo demorou para chegar no segundo tempo, mas quando conseguiu chegar, criou a oportunidade mais clara nesses últimos 45 minutos. Ali parece que o jogo vai ficando mais aberto, e as oportunidades vão surgir. Olha a chegada do Remo, vem Luan pela direita, acabou desarmado, recupera o time da Amazônia. Ele foi pro mano a mano ali, melhor para o zagueiro azulino. Daniel Felipe recupera. Aí Luan, mais atrás, o Paulinho coroar. Marlon. Abertura na direita, Ricardo Luz. Passamos de 21 minutos, torcedor Remo 1 a 0, gol de Breno aos 19 da primeira etapa. Parazão, Pampará 2022, somos todos do mesmo time. Atacadão, certeza de pagar menos. Minutos e meio, torcedor, onde quer que você esteja no mundo, acompanhando, torcendo ou secando, você sabe, arroba Portal Cultura. Participe. Cleiton, lembrando que para quem quiser saber de mais informações sobre o Campeonato Paraense, acompanhe amanhã o nosso programa Esporte e Cultura a partir de 1h30 da tarde. A apresentação da Tainá, os comentários do Saluzari e os meus também, para a galera ficar ligada por dentro de tudo que rolou de melhor no Campeonato Paraense. O convite fica feito então, eu reforço, Esporte e Cultura. 22 minutos do segundo tempo, 1 para o Remo, 0 para o Amazônia Independente Futebol Clube. O torcedor também pode mandar a sua sugestão para o mascote da temporada 2022. Elas vão surgindo, Lúcia, sua criatividade. Para
eleger, teremos três nomes mais votados, depois haverá uma votação dos três nomes. Tem algumas sugestões, Matupiri Perigoso, Tipiti, alguns nomes, né? Tem alternativos. E criativos também. Pode sugerir, Matheus? Podemos sim, lá no site do Portal Cultura, deixar nossa sugestão, mas eu vou guardar a minha em segredo. www.portalcultura.com.br. Portalcultura.com.br. Dê o seu palpite, quem sabe a sua sugestão não vai ser eleita. E acaba tendo palpites parecidos ou iguais, né? Mais de uma pessoa sugeriu o mesmo nome. Mas é essa novidade gostosa do Parazão 2022. Olha o Remo, pela direita, vai avançando, Paulinho no ar, o toque do meio, o Amazonas é todo fechado atrás, tenta se segurar, Daniel Felipe, Remo praticamente todo o tempo de ataque, o Marco, o último homem, está ali, ó, no grande círculo. E a bola esticada na direita, subiu a bandeira, marcando um impedimento. Amigo Ronald, falta marcada agora. Leiton. Alex Ferreira, diga lá. Você falava de mascote, vale destacar o mascote do Amazônia, né? Que é novidade. É um sapo, mas não é um sapo qualquer, né? O Muiraquitã, que de tanta história é uma lenda indígena, né? E também para muitos um amuleto da sorte. Realmente um mascote muito bonito do Amazônia Independente. Eu até não sei, não tenho minha sugestão de nome para o mascote do campeonato, mas para mim o mais bonito entre os clubes é o Muiraquitã. Tem essa força da tradição, da lenda, né? O mito, simbolismo, teve até a peça roubada, teve uma joia, o formato do sapo Muiraquitã desapareceu. Você que não acompanha o futebol paraense, você que está fora, tem muita história. Esse campeonato é 110ª edição. É um campeonato fantástico. O Paysandu tem 49 títulos, vai buscar o título de número 50. O Clube do Remo tem 46, busca vencer mais um. Não vence há duas temporadas. E as equipes surgem também. Tentando da Amazônia. Furar essa tradição, a Tuna também. Terceiro aí com mais títulos. E algumas equipes já beliscaram e levaram o troféu para casa. Aí vem o Clube do Remo, pela esquerda. 25 minutos, torcedor. Fique de olho no relógio. O tempo vai passando, o Remo vai vencendo por 1-0. Lá pela esquerda do Luan, bola para a área, tranquila para o goleiro André. Parazão, Bampará 2022. Somos todos do mesmo time. VGA, pode confiar. Cleiton. Matheus Ferreira, informação, jogo parado para atendimento. Alex Ferreira. Está saindo camisa número 8 do Amazônia, o Rosiban, entrando o 19, Elcinho. Novidade da equipe do Amazônia. Então vamos anotar aqui a mudança, você de novo, você vê o lance. Na bola esticada lá pela esquerda, na descida do Clube do Remo. Tudo bem com o jogador do Amazônia, só confirmando a alteração, saiu do Rosivan, camisa 8, para a entrada do Elcinho com a 19, reforça o gás também o técnico Matheus Lima, ali do seu time, a terceira alteração, entrando, portanto, o Elcinho. Até porque houve uma queda no ritmo de jogo nessa segunda etapa, menos finalizações, o Remo só chutou a gol naquela partida de fora da área com o Curuá. O Amazonas finalizou 5 vezes ao gol, mas também tem nenhuma chance clara. Então, dessa forma, os treinadores buscam alternativas no banco de reservas para conseguir fazer com que os times melhorem, tanto no aspecto físico quanto no aspecto técnico, para a segunda etapa ter mais gols, mais emoções. Tem sempre o que melhorar, né? Tem que melhorar um cruzamento também com vocês aqui. É Matheus Miranda, Alex Ferreira, é Gabriel Rodrigues, né? Por aí vai. Tainá Martinez. Primeira rodada ainda. É o Salzai, o Rodrigues, é nossa equipe toda. 27 minutos, torcedor, 1-0 para o Clube do Remo. É a primeira rodada do Parazão. Entra o Amazônia pela direita.
cruzamento para a área. Lá está o Ede, subiu de cabeça, choque de cabeça, o jogador azulino. O gramado. Mas o Ricardo Azulino segue tocando lá, em equipe para parar. Segue o jogo. Para a Amazônia. E o zagueiro Paulo Costa. De novo ele. Faz o recuo de bola para o goleiro André. Pessoal falando, chamando a atenção. Batida de cabeça do jogador azulino. Segue o jogo. Sempre as pancadas, batidas de cabeça preocupam, né? E agora lá, né, o jogador desassumido, Marlon, o capitão, recebe o amarelo, mas ele cobrou a árbitra Elaine da Silva Melo. Vocês pediram um atendimento para parar o jogo, para atender o atleta. Justamente por causa daquela dividida. De novo, lance na tela para a gente acompanhar, Matheus Miranda. O choque foi forte entre o Erê e o Marlon. E a bola sobrou para o Amazônia, então o Remo ficou com inferioridade defensiva na jogada. Isso fez também com que os jogadores azulinos reclamassem um pouco mais. E o Ricardo Luz, de fato, levou a pior na dividida. Cleiton? Diga lá, Alex, mudança no Remo. Isso, prepare a caneta, são duas mudanças. Já entrou o Thiago Mafra, atacante, divisão de base do Clube do Remo. Saiu o Ronald, camisa número 5. E saiu também o Anderson Uchoa. No lugar dele, o estreante, Marco Antônio, estreante como profissional, viu? Jogador que era da base do Joinville, depois passou pela base do Internacional, base do Ceará, e veio aqui para o Clube do Remo, jogador de 21 anos, tentando a sorte. Volante, que tem características ofensivas também, mais ou menos parecidas com a do Pingo, do Lucas Siqueira, que jogou no Remo na temporada passada. Vamos ver como vai ficar o posicionamento desse meio de campo, se Paulo Curuá vai recuar um pouco mais ou vai seguir aparecendo no campo de ataque da equipe azulina. Enquanto você rever alguns lances do jogo, a gente confirma para você. Olha o lance, mais uma vez a chegada da Amazônia, uma chance criada pelo sapo da Amazônia. E vamos confirmar as alterações então com o Alex Ferreira, saiu o jogador Ronald para entrar o Thiago Mafra. E entrou o Marco Antônio, saiu o Ronald e entrou o Thiago Mafra. Camisa do Marco Antônio. O Marco Antônio está com a 22. 22 o Marco Antônio e o Mafra. 21. Com a 21 o Thiago Mafra. São as novidades, portanto. Sai Ronald com a 11, entrou 21 o Thiago Mafra, saiu Anderson Uchoa com a 5. Entrada do 22, Marco Antônio estreando no profissional. Né? Essa é a informação. O Thiago Mafra, que apesar de ser jogador oriundo das categorias de base do Remo, muito jovem, já teve experiência na equipe profissional da temporada passada. Jogador de ataque, faz uma função muito parecida com a do Ronald. Bola pela Amazônia. Trabalhando meio de campo, vai girando a bola. Aí o Dudu. Carrega a bola, camisa 20. Para, faz o toque de lado. Aí a confirmação da saída do Ronald para a entrada do Thiago Mafra com a 21. Na marca dos 31 minutos. Quatro alterações no Clube do Remo. O técnico Paulo Bonamigo. Um jogo pesado, disputado, gramado molhado, natural, essas alterações. Para São Bampará 2022, somos todos do mesmo time. Cliente Asfeb agora tem telemedicina. Vem Clube do Remo com Thiago Mafra pela direita, com todo o gás, entrou, chegou o combate ali, acabou ganhando o primeiro, e a falta marcada em cima do lance ali, a árbitra Elaine da Silva Melo pegou a falta do Dudu no Thiago Mafra. É uma falta perigosa, falta venenosa do Remo, bater na intermediária ali, de novo o lance da falta do Dudu. Comitiva ali para cobrança da falta, o Marlon, o Eric Flores, o goleiro André orienta a formação ali da barreira, o homem baixo da barreira, mais para a direita, pediu 4 na barreira. A marca dos 32 minutos, o goleiro André fica atento ali porque vem
Falta para cima do setor defensivo do Amazônia Independente. E é o Marlon que vai para a cobrança. 32,5. Pé esquerdo na bola. Bateu para fora. Tiro de meta para o Amazônia Independente. Cleiton, você sente falta de exímios cobradores de falta no futebol brasileiro? Ah, já tivemos grandes cobradores de falta. Hoje você consegue lembrar de alguma? Pode lembrar do Rivelinho. Faz tempo. Pode lembrar do Marcelinho Carioca, do Neto, do Juninho Pernambucano, do Alex. Roberto Carlos. O Marlon Brat forte também, se ele bateu mais colocado, né? Te perguntei isso porque no Campeonato Paraense, na temporada passada, apenas 4 gols de falta foram marcados. E no Remo, na temporada passada, 2 gols de falta foram marcados apenas. Um pelo Felipe Gedoche e outro pelo Marlon, números muito baixos. De novo, você viu o lance, jogo parado para atendimento ao jogador do Amazônia, que sente demais. Você vê de novo o lance, ó. Como... O Márcio. Acabou o Márcio ali caindo, mas também correu demais, né? Muitos jogadores se dedicando e 33 minutos sempre mesmo. O jogo é desgastante. Aliás, Cleiton, nós falamos sobre o ritmo intenso do primeiro tempo. Talvez isso justifique. Olha o contra-ataque do Remo, bola esticada. Saiu o André ali para salvar a defesa do Sapo, doido da Amazônia. E aí o Vinícius é quem fica com ela na bola esticada para a defesa azulina. Os dois times em primeiro ritmo muito forte no primeiro tempo. Foram 15 finalizações, o jogo aberto. Talvez isso seja um dos fatos que fez com que o segundo tempo fosse disputado em um ritmo mais cadenciado. Os dois times se dedicaram muito na primeira etapa e os jogadores que entraram no decorrer do segundo tempo não conseguiram dar esse maior dinamismo no jogo. E aí vem Vinho, o clube do Remo recupera o time do Amazônia Independente. Bola levantada, bola esticada, tentativa ali do Ele. Acaba sozinho, mas lutou, recuperou a posse de bola. Massara vai recomeçar lá atrás do time do Amazônia. Esse time também que leva esse nome significativo no mundo inteiro. A escolha do nome foi para o Amazônia. E o mascote, o Sapo do Iraquitã. Duas uniões fortes. Passamos de 35 minutos do segundo tempo. 1 para o clube do Remo, 0 para o Amazônia. Nós vamos chegando aqui a 12 gols na primeira rodada. Em 5 jogos. Até aqui. Aí tenta criar alguma coisa o Amazônia. Bola no meio para o Dudu. Vai passando o Massada. Recebeu. Juninho Silva. Bola no meio. Juninho. Pro Márcio. Num 2, avançou bem o Márcio. Pé direito mandou. Não pegou bem na bola. Mandou longe para a linha de fundo. Acompanhou ali o goleiro Vinícius. É tiro de meta para o clube do Remo. E o Vinícius, na sexta temporada, aí com a camisa do Leão, acabou marcando escanteio. Houve desvio. Então tem escanteio o time do Amazônia Independente Futebol Clube. O Ricardo Luz fica na primeira trave. Você vê um detalhe aí. E o Vinícius orientando ali, gritando ali: vamos marcar, vamos pegar. E vai para a cobrança o Márcio. Ele faz um sinal para os companheiros ali. E vai para a cobrança. Prepara o pé direito. 36,5. Bola levantada, fechadinha. Faz o corte ali o Marco Antônio. Juninho Silva. Bruno Alves brigou, ganhou e parte com o Liguelardi. Tem uma avenida, tem uma BR-316 para ele. Mas fica sozinho, fica isolado, vai para o mano a mano. Vai para cima da marcação, o Bruno. Acabou carimbando ali o Massara. Ganhou arremesso lateral. Parazão, Bampará 2022, somos todos do mesmo time. Reina Farma, mais cuidado, mais saúde. Arremesso para o Leão, torcedor. Vamos para a reta final do jogo. Até aqui 1-0 para o Leão, gol do Brenner. Lá na primeira etapa aos 19. E o craque do jogo
daqui a pouco, mas já temos alguns craques eleitos, não é, Matheus Miranda? Exatamente, o Samuel, o zagueiro do Castanhal, e o Ricardinho, meio campista do Paysandu. Esses, por enquanto, foram os craques eleitos nas partidas que nós temos. O Castanhal, que enfrentou o Paragominas, que venceu por 1-0, o Paysandu venceu o Bragantino por 3-1. Tivemos os craques da partida, portanto, sairá o terceiro craque da partida nas transmissões da TV do Portal Cultura neste jogo. Então, você estava falando sobre os gols do Campeonato Paraense, pelo jeito, todos eles ficaram concentrados nos jogos de ontem, né? Por enquanto, duas partidas que, por enquanto, estão terminando pelo placar de 1-0. Placar mínimo. Diferença mínima de 1-0. Até aqui, a observação do Matheus Miranda. 38 minutos. Aí fica com a sobra o goleiro, o zagueiro Paulo Ponte. É arremesso para o time da Amazônia Independente. E você? Você, internauta, já deu o seu palpite para o mascote do Parazão 2022? Use, olha, criatividade para incidente sobra. Então acesse o Portal Cultura, www.portalcultura.com.br, e dê logo a sua sugestão, torcedor. Você também, torcedora, participe. Como se deve chamar o mascote do Parazão 2022? Vai ter mudança. Alex Ferreira vai mexer o clube do Remo. Vai saindo o Bruno Alves aí, Alex. É isso mesmo, saindo o Bruno Alves com a 7, entrando com a 18, o Veraldo, jogador de 21 anos, ele é da base do Floresta do Ceará, mas já rodou por aqui. Velho conhecido do coordenador técnico do clube do Remo, que é o João Galvão, foi treinado por ele lá no Águia de Marabá e jogou no Paragominas também. O nome diferente, Veraldo, não é Everaldo. Veraldo. Novidade, azulina, com a camisa 18, no lugar do 7, Bruno Alves, aos 39 minutos. Dessa forma, o Thiago Mafra agora assume essa posição de camisa 9, do Leão. Impressionando ali o goleiro André, que é obrigado a dar um balão para frente. Dudu, fica isolado, e a falta marcada para o time da Amazônia. Leiton. Diga lá, Alex Ferreira. As duas últimas alterações no Amazônia, anote aí. Saiu o camisa número 9, Júnior Palhoça. E entra o camisa 21, Ticó. E sai também o 10, Juninho Silva. E entra no lugar dele o 18, Danilo. 18, Danilo no lugar do Juninho Silva. E o 21, Ticó, no lugar do Palhoça. Você vê no detalhe a alteração aí saindo o Juninho Silva, que foi outro que correu demais. O time da Amazônia não conseguiu levar muito perigo para o Vinícius, mas jogadores correram, se desgastaram, tentaram, estão tentando ainda. E a minha afirmação é que o Palhoça que saiu com a 9 para a entrada do 21, Ticó, as novidades no time do técnico Matheus Lima, Matheus Miranda. Apesar do Amazônia ter diminuído também o ritmo de jogo nessa segunda etapa, tenta até os últimos minutos conseguir esse empate. Coloca mais dois jogadores que entram em tese menos desgastados, para ver se consegue pelo menos arrancar esse ponto. Mas por enquanto, o Remo administra com certa tranquilidade esse 1-0. Está aberto o jogo ainda, né? Jogo aberto. Com as novas peças dos dois lados aí, tudo pode acontecer até o apito final. Aí a bola recuada, o goleiro André teve que dar um picão ali porque estava sendo pressionado. Já a votação, e o Danilo, vai avançando o Danilo. A tentativa do Amazônia, pela direita. Acabou saindo para a linha na tela. Vamos votar, Matheus Miranda, você é o primeiro voto. Brenner, Alex Ferreira, você vota no craque do jogo, craque máxima. Seu nome. Eu vou fazer uma votação diferente. Eu gostei do Bruno Alves. Enquanto ele teve fôlego, conseguiu criar alguns problemas ali para nós. Eu vou com o Alex Ferreira, viu, Matheus? Mas o Bruno Alves teve algumas atitudes individuais muito boas, passes também, assistência. O craque do jogo, máxima, é, portanto, o Bruno Alves. E eu passo aqui toda tarefa para o Alex Ferreira,
buscar o Bruno Alves no fim do jogo, viu? Fique ligado, portanto, que essa novidade é o terceiro craque do jogo, Máxima Máxima, que é a maior empresa de segurança eletrônica. E se junta a nossa separação do Bampará 2022. E no final de cada partida, não perca o craque do jogo Máxima. Bruno Alves. É o terceiro, vai levar para casa. E vem o clube do Remo, avançando ali pela direita. Thiago Mafra, bola esticada na área, ficou fácil ali para a defesa do Amazônia. Passamos de 42 minutos, quase 43, torcedor. Vamos caminhando para o fim da partida. Placar magro, vitória magra do clube do Remo, tem aqui 1-0, gol do Brenner. E a bola recuada lá no campo defensivo. Para Zambampará 2022, somos todos do mesmo time. Pesa mais, o seu futuro passa por aqui. 43 minutos, torcedor presente na arquibancada não parou de cantar. O fenômeno azul fazendo a sua parte, torcedor da Amazônia também lá no oeste do Pará ou por aqui torcendo. Torcida vai se motivando, a primeira rodada, vai participando pela Rumo Portal Cultura, fazendo as transmissões junto com a gente, vai dando a sugestão para o mascote, é craque do jogo, é muita novidade, esse parazão tá uma delícia. Trabalha no campo de defesa o clube do Remo. Aí o Marco Antônio, pegou de bola lá pelo zagueiro Daniel Felipe. Marlon. Meio palminho por hora. Tenta encontrar espaços ali o clube do Remo. Bola levantada, tentava ali buscar o Marco Antônio, o corte da equipe do Amazonas Independente. Que tenta partir com velocidade. Bola esticada, comprida, houve um desvio. E arremesso para o time do Amazonas Independente. Vai o Massara para a cobrança. Ele preferiu fazer o toque lá atrás para o zagueiro Robinho. O Tico estava no ataque e voltou lá para o Robinho. Aí o Paulo. Abertura na direita. Vem o time do Amazonas. O Danilo por ali, ciscando a marcação do Luan, a falta marcada para o time do Amazonas Independente. Vamos chegando a 45 minutos, torcedor. Diga lá, Alex. Acréscimo de 5 minutos, vamos a 50. Bastante tempo, né? Tem muitas alterações também, né? Foram 10, se eu não perdi a conta, 10 alterações na partida 5 de cada equipe. Uma no intervalo e 9 no segundo tempo. A gente tem que administrar bem o papel nas anotações. Olha a bola levantada, tranquila para o goleiro Vinícius fazer a defesa. Estamos nos acréscimos já, torcedor. Já tem aqui um para o clube do Remo, gol do Brenner, 0 para o Amazonas Independente nesse primeiro jogo entre as equipes. Entra para a história, é uma estreia da equipe no campeonato, na Série A do Parazão. O time do Amazônia, essa estreia é com derrota, mas que seja também uma bela história, como tantas equipes têm belíssimas histórias, histórias de superação, de conquistas, conquistas estaduais, conquistas na Série D do Brasileiro, na Série C do Brasileiro, Série B, vamos em frente, sempre avante o futebol paraense. 46, torcedor. O Amazônia não desiste, tenta encontrar espaços ali na defesa azulina, que marca bem, vai avançando por ali, o Dudu, o Herê, olha a chegada, carregou a bola, batida, Vinícius soltou, pegou de novo, Danilo é quem chegava e ameaçava por ali, tentou levar, levou perigo para o Vinícius, defesa em dois tempos do goleiro azulino, Luan, faz o toque lá na esquerda. O Thiago Mafra, vem para cima, é o contra-ataque azulino. E aí o toque errado, de graça para o Márcio, recuperando a posse de bola. No fim da partida, está faltando fôlego, está faltando preparo. Muitos passes errados também aconteceram mais nesse segundo tempo do que no primeiro, né, Matheus Miranda? Eu acredito que está faltando um pouco de requinte técnico para os dois times no final do jogo, marcar pelo menos um gol, o Amazonas para chegar no gol de empate e o Remo para fazer o segundo gol e matar o confronto de vez. O Amazonas é com 10 em campo.
O zagueiro Paulo Ponte sentiu, ainda agora no ataque do clube do Remo, ficou no chão e, para não atrapalhar o ataque da equipe, foi se arrastando até a lateral e está fora de campo. O Amazonas com 10. E não pode fazer mais alterações, mano. Já fizeram todas, né? O técnico Matheus Lima fez todas as alterações. E o drama do Amazonas independente nesse final de jogo, com o Paulo tentando se manter dentro das quatro linhas. Aí o Marco Antônio estica, bola esticada, subiu a bandeira. Já estava na banheira por ali o Thiago Mafra. Juninho, volante, que agora recua para jogar como zagueiro. É cartão amarelo pro 20, Dudu. Dudu por essa chegada aí, forte. O Dudu amarelado. Os amarelos até aqui para o Amazonas Independente, para o Paulo Ponte, o zagueiro, para o Dudu agora, para o Remo, o Marlon e o Ronald, 4 nas minhas anotações aqui. Se eu não anotei algum, você informa aí, viu, Alex Ferreira, por favor. Não, exatamente isso, confere. Então, 4 cartões amarelos para o Dudu, foi o último. Confirmação para você na tenda da TV e Portal Cultura. 48 minutos e meio, Remo tenta, levantando a bola direta lá para o ataque, ficou fácil o corte para o time do Amazônia. Dudu faz o recuo de bola, o Remo pressiona a saída de bola ali, tentando recuperar a posse, conseguiu. Aí o Eric Flores faz o toque e a bola acaba sendo interceptada ali para o time do Amazônia, que vem tentando ligar o contra-ataque. E a bola tocada no meio. A defesa do Remo vai se preparando ali, que vem para cima o time do Amazonas Independente no final do jogo. Bola levantada, de cabeça, tentava ali o Ticó. Acaba tirando a zaga junina. É o minuto final, torcedor. Últimos lances de clube do Remo e Amazonas Independente nesse confronto inédito do Parazão 2022. A história do Parazão, a história centenária, 110ª edição do Campeonato Paranaense de Futebol Masculino. O Remo administra a vantagem, administra o relógio também, vai tocando. 49:50 vai terminar o jogo, craque do jogo, eleito pela nossa equipe aqui, o nosso time, é o Bruno Alves. A bola esticada para o Luan, chegada com perigo no time azulino. Chegou bem para fazer o corte, o jogador do Amazonas Independente sentiu. Sentiu demais. E caiu sentindo a perna direita por ali o zagueiro Paulo Ponte. Ele já não aguentava, o Alex dizia, saiu. E o Remo vem com essa velocidade. E ele teve que correr, chegou ali para uma dividida, né? Apita a árbitra Elaine da Silva Melo. Fim de jogo no estádio Pampará Bainão. 1 para o clube do Remo, gol de Brenner, aos 19 minutos do primeiro tempo, 0 para o Amazonas Independente. Nesse confronto inédito, vitória do Leão sobre o Sapo Doido, o Leão Azul vencendo o Sapo Doido. Jogadores azulinos festejam os 3 pontos que vão somar no grupo C. Junto com o Castanhal, que também tem 3 pontos, vão dividir ali a liderança do grupo C, que tem Independente também e Caeté. O Caeté que perdeu e o Independente, que ainda vai, jogar contra o Tapajós no dia 2 de fevereiro. Matheus Miranda, merecida vitória azulina. Como é que foi o confronto? Acredito que sim, pela eficiência, mas a reação da torcida ao final do jogo demonstrou que o Remo poderia ter jogado melhor, poderia ter apresentado mais, poderia ter mostrado mais. A gente sabe que é início de temporada, que é natural que os jogadores tenham dificuldade de entrosamento, de automatização de movimentos, etc. Mas de qualquer maneira, pelo investimento feito do Remo para o campeonato, eu penso que a equipe poderia ter mostrado mais no confronto diante do Amazônia, que ao contrário do Remo, apesar de não ter vencido, para mim mostrou mais do que se esperava para o confronto contra os azulinos. Perdeu só por 1-0 e boa parte do jogo tentou agredir o Remo, chegou a incomodar a defesa do Remo, apesar de não ter criado tantas chances claras assim durante o jogo. Uma partida que dá para dividir em 2 tempos muito bem definidos, mas daqui a pouco complemento que o Alex vem aí.
É, eu estou aqui ao lado do camisa número 10 do Amazônia, o Janine Silva. Uma estreia que, se não veio com uma derrota, com uma vitória, ao mesmo tempo também não foi uma partida ruim do Amazônia. Queria que você avaliasse essa estreia, não apenas uma estreia qualquer, uma estreia da história do Amazônia também no Campeonato Paraense de Futebol Profissional. Cara, acho que a gente estreou bem, nós conseguimos jogar. Sabemos que é difícil jogar contra o Remo, mas a gente se comportou bem. Felizmente uma bola parada, né, cara? A gente vinha conversando muito sobre isso. Felizmente tomamos o gol, mas acredito que a gente tem muito a apresentar ainda aí no Parazão. Tá certo, agradecendo então aqui o Juninho Silva. A gente vai aqui agora conversar com o jogador do Remo. O Cleiton Jogo, deixa eu passar logo pra cá. A gente está com o Brenner aqui. A gente vai fazer a entrega. A gente fez uma eleição, quem apareceu que foi o Brenner para receber o troféu do craque do jogo máxima, né? A gente vai conversar com o Brenner. Mas começando com o Pedro. Cadê o, não, o craque do jogo é Bruno Alves. Graças a Deus, né? A gente sabia, como eu falei no intervalo, que ia ser uma estreia difícil. A gente sabe que a gente não desempenhou o melhor futebol. Nós tivemos algum problema de comunicação, porque nós elegemos, eu e o Alex votamos no Bruno Alves. O Matheus Miranda tá com muita força, hein, Matheus? Você votou no Brenner aí e apareceu o Brenner lá para receber o troféu.